pra Fortaleza e pra frente. Ela necessita de um cara diferente, amigo do povo, alguém que é gente da gente, preparado, honrado, corajoso e competente. Ai, ele é a mudança, ele é a renovação, jovem combatente contra a corrupção. Se tu não conhece, se tu não sabe quem é, pra endireitar Fortal eu tô fechadão com o André. Chama! Tu vota 22, a tua amiguinha vota 22, a tua família vota 22, toda Fortaleza vota 22. Ai, tu vota 22, a tua amiguinha vota 22, a tua família vota 22, toda Fortaleza vota 22. Chama! Fortaleza e pra frente, ela necessita de um cara diferente, amigo do povo, alguém que é gente da gente, preparado, honrado, corajoso e competente. Ai, ele é a mudança, ele é a renovação, jovem combatente contra a corrupção. Se tu não conhece, se tu não sabe quem é, pra endireitar Fortal eu tô fechado com o André. Chama, tu vota 22, a tua amiguinha vota 22, tua família vota 22, toda Fortaleza vota 22. Tu vota 22, a tua amiguinha vota 22, a tua família vota 22, toda Fortaleza vota 22. Decora aí, hein? Fortaleza vai votar no 22. Gostou, né?